quando fui eleito vereador, né? Eu tinha assim um receio natural, eu sou médico, então nós temos muita responsabilidade para entregar resultados. E eu falei, ah, meu Deus, como é que vai ser vereador? Eu entrei na questão de mandato, comecei a estudar e hoje eu estou preparado para levar ao Congresso Nacional nossos valores, nossos princípios, nossas ideias, defender o interesse da sociedade brasileira, uma sociedade que quer desenvolvimento, uma sociedade que quer emprego, uma sociedade que quer a liberdade de poder colocar suas ideias, de poder também ter uma arma, por que não? É direito do cidadão ter uma arma. Segurança é direito e responsabilidade de todos. Vai resolver a segurança pública? Não, e nem é para resolver. Quem tem que resolver é o Estado. Mas eu tenho o direito de ter minha arma como qualquer outro cidadão. Então a gente vai levar nossas ideias conservadoras para o Congresso e seguir alinhado com um presidente de direita, seja ele qual for, mas de direita. E de esquerda nós vamos combater o tempo todo, porque já viu que a Venezuela não deu certo e nenhum lugar do mundo dá certo comunismo.